Olá, irmãos, a paz do Senhor. Você está sabendo sobre as pulseiras de identificação nas caravanas? Não? Então fica até o final desse vídeo que eu te conto tudo sobre essa novidade. Hoje vamos falar sobre a nova forma de identificação nas caravanas, as pulseiras. Essas pulseiras têm cores diferentes, pois representam a origem de cada estado das caravanas que receberemos. Estamos adotando essa forma de identificação para fornecer de forma fácil e efetiva todo o suporte para as caravanas vindo de nossa igreja, de todas as regiões do Brasil e exterior. Então anota aí que vamos seguir as seguintes formas de identificação. Azul claro será para os irmãos vindo da região sul. A pulseira verde para os irmãos vindo da região centro-oeste. Amarelo para a região sudeste. Laranja para a região nordeste e branco para a região norte do Brasil. Com as pulseiras, criaremos um padrão de organização que vai trazer melhorias em todos os processos das caravanas, para assim todos nós podermos aproveitar nossos cultos e momentos de comunhão. Além de todo o controle e identificação, as pulseiras também trarão segurança, pois com os nossos pontos de encontro e as pulseiras de identificação, estaremos apoiando membros que eventualmente se perderem em nossas festividades. E isso se aplica nas crianças também, pois teremos esse formato de pulseira especial. Nome completo, telefone de contato dos responsáveis, nome completo dos responsáveis e região a qual pertence. E aí, ficou com alguma dúvida? Comente nesse vídeo, nós iremos te responder nos comentários. Aproveite e envie agora mesmo esse vídeo nos grupos de seus familiares, amigos e também da caravana a qual você virá. Assim, todos nós seremos beneficiados com essa ação. Igreja Pentecostal Deus e Amor, há 62 anos celebrando o renovo de Deus.